2 horinhas pra gravar. Não, agora vamos. Deu uma rampadinha da hora ali. Você filmou? Filmei. Rampadinha da hora.
Ô, não vai em Cruz das Postes? Não vai em Cruz das Postes? Não vai em Cruz das Postes? Então, vamos ter que ter ido reto lá, tá ligado? Ó, a latinha tá saindo.